se está dentro ou não da margem, porque a qualquer momento ficou azul, gente. Ficou Ficou. azul, a gente virou 284. Neste momento, temos 284 delegados para Joe Biden pela Pensilvânia. Então, o que eu tenho a dizer para vocês nesse momento aqui é o seguinte: eu gostaria só de que vocês viessem. A gente virou